lá, velho. Tem que ser bravo. Esse vai me atrapalhar. Filhazinha é ruim, filho. A ideia era ele subir ali, né? Mas eu não sei que caralho ele não tá subindo. Não sei se tem uma parte que eu consigo subir aqui. Agachadinho aqui. Vamos me ver. Daí você não pode eliminar seus pontos vitais, tá? Entendido. É, aqui ele pode me acertar, então não é uma boa ideia ficar aqui. Aqui eu não consigo subir. Cara, como é que subia mesmo, cara? Eu esqueci completamente esse colosso aqui. Esse aqui eu vou ter que descobrir sozinho. Porque eu não lembro mesmo. Eu lembro que tinha que subir lá em cima, lá. Costas dele, parece. Acho que era nas costas. Era verdade, lembrei. Agora eu lembrei. Isso dá choque, vai pegando a superfície da água, bom, trouxa. Não faz sentido nenhum, né? Mas tudo bem. Filha da puta, para de me andar pra trás, desgraça. Eu quero pegar o C. Caralho. É, eu sei que não dá mais alto pra mim. Esse filho da puta, ele fica se mexendo. Tem que passar por debaixo dele, né? É legal que o Vander buga no inimigo. Aí fode comigo, né? Isso. Fih, você não sabe onde eu tô, fih. Para. Você é ninja agora? Do vídeo, eu tô.
é isso mesmo, tá certo. Aí sobe nas costas dele. Se o Bander me ajudar, né? Mais fácil. Se agarra, bicho. É o safe. Isso dá dica não, Dorf. Dá um tapa na orelha, eu sei o que fazer. Agora vem cá. Não. Que desgraça. Sossega a bunda aí. Aí vem aqui. Pen de novo. Pen mais uma vez. Vira a cabeça lá. Isso. Agora vamos ver se dá certo. É, com esse jeito não vai dar certo, Vander. Eu preciso que você corra. Tem que correr, senão fudeu pra mim. É pra lá, pô. Vamos ver se virar. Vai pra lá. Vai pra lá. Não dá choque, não. Ah, que raiva, mano. Ele não deu tempo. Olha lá, de novo bugando no bicho. Ferra, cara. A desgraça fica vindo do meu lado. É o controle que não ajuda. É tudo. Aí é. Não, mano. Como é uma mocinha também, né? Pelo amor de Deus, cara. Que escorrega, que cai, capota. Pior que o Sam do Death Stranding. Olha isso. Caramba, ele já parou, Vander. Meu Deus do céu, tá build, filho. Pra lá. Dá duas batidas pra você virar, pô. Sacanagem, pô. Isso. Ah, ele soltou. Você é muito preciso, cara. Imagina o time attack disso aqui. Isso é uma beleza. Aí, Vander, nada pro bicho, pelo amor de Deus, filho. Não perde tempo não. Ele dá umas paradinhas, não é pra ele parar, ele dá umas paradinhas. E o bicho tá andando pra frente. Ô, meu Deus do céu, filho, para quieto, filho. Você não pega nunca no ser. Meu Deus, cara. O bicho ainda tá andando ainda. Você tá indo pra onde, desgraça? Eu tô atrás de você. É que filha da puta, ele não para quieto, cara. Para de andar pra frente, praga. Cara, um bicho.
Sossega, filho, pelo amor de Deus. Aí, até que enfim. Enfim, o caramba, né? Porque o Vander tem a capacidade ainda de soltar o bicho ainda. Vai, Vander, segura nele, filho. Bora. Isso, cara. Pelo amor de Deus, cara. Esse aqui é inferno pra provar. Ah, não, não cai agora. Pelo amor de Deus. Só corre e pula. Aí, garoto. Aí, fica aqui, fica aqui. Tô aqui não. Tem nada aqui não. Tô aqui não, fi. Agora é com o jogo, né? O jogo tem que fazer a parte dele e fazer o bicho levantar esse pato e colocar aqui em cima aqui. Né, joguinho? Você vai fazer isso ou vai ficar me trolando? Meu Deus, jogo. Sacanagem comigo, não é possível, cara. Aleluia. Isso, trava mesmo, bem na hora que eu vou pular. Pelo amor de Deus, cara, vai pra baixo, Vander. Agarra esse negócio! Ele não tá agarrando pelo mais, cara. Vai pra lá que eu mandei. Vai pra lá. Vai pra lá que eu tô mandando você pra lá, pô. Vai lá pra frente. Vai lá pra frente. Ele dá uma travadinha. Ai, foi, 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 foi. Eu
Ai, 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 merda, merda, merda. E os Vander? Você tá vildo, filho? Ai, filha da puta, ele deu um pulo ainda por conta própria. Vira a cabeça, meu Deus do céu. O bicho sabe obedecer, essa desgraça. Levanta aí, vai. Quero ver se levantar. Isso. Ah, não. O super travou bem na hora, cara. Do salto, velho. Porra, jogo. Porra, controle. Você me fode, velho. Porque eu vou saltar a porcaria da seta. Vai e trava, velho. Ah, tomar banho. Tu tá me ferrando hoje, cara. Para de ser beudo, Wander. Pelo amor de Deus, o bicho nem tá mexendo direito. Tá.
amor de Deus, não vai travar agora. Levanta, filho. Não vai levantar, não. Tô aqui, ó. Ó, ó, ó. Meu Deus, eu estou aqui, sua anta. Nossa, velho. O salto me ferrou nesse Colosso, cara. Aí me ferrou mesmo, velho. Essa porcaria. Tá me ferrando em todos os Colossos, na verdade. Mas nesse específico. Pior que é só nesse dessa porcaria desse jogo que tá acontecendo isso. Quatro colossos. Caralho, mudaram muito o design deles, cara. Tá muito mais bem feito. É lógico, PS2 também não tinha nem comparação, né? Mas é bom ver as diferenças.